Ana, há bocadinho disseste que queres casar com o Marco. Vais pedi-lo em casamento em direto? Vou amanhã. Vamos ver o que ele vai responder. Da outra vez começou a rir e não achei muita piada. Mas eu estou a falar sério, mas o que é que ele me vai responder? O que é que ele sabe que eu estou à espera dele? E os filhos? É para valer? Acho que isso não está ainda planeado, mas já é um passo cada vez. Já quero ficar com o Marco, casar com o Marco, futuramente. Já deixei a noite, um passinho de cada vez. Tu saíste da casa há uma semana, o que é que te fez mudar de opinião tão depressa? Tu lá dentro dizias que não querias casar, não querias ter filhos. Lá dentro eu estava a ser um bocadinho mais dura, tentar jogar, mas quando saí percebi-me realmente que os sentimentos tinham-se apoderado de mim. Realmente quero mesmo estar com o Marco e estou a passar muito mal vê-lo lá na casa, ver que a Cátia está sempre atrás dele, quero muito estar com ele, assim incomoda-me. E realmente apercebo-me que o Marco é a pessoa que eu quero para mim. Foi graças ao programa que Sim, conseguiste perceber que. exatamente. Só um bocadinho disseste que a Cátia te estava a desrespeitar. O que é que queres dizer exatamente com isso? Que reações é que ela tem tido ou ações? Por causa das missões dos jogos que acontecem na casa e não só, a Cátia quando não tem missões está sempre perto do Marco, sempre se toca com ele. Tenho a certeza que se o Marco se visse, a Cátia estaria com ele, definitivamente. E ela lá dentro sempre disse para não se aproximar tanto do Marco, eu percebi que realmente ela queria estar com ele. Estando eu cá fora, que estou a ver todas as situações que se passam lá na casa, ela fica um bocadinho mais respeito e não está tão perto dele, não se querer sentar, não se querer entrar com ele. A situação do beijo do outro dia. Acho que se ela fosse mulher, não aceitava jogar aquele Ele jogo. disse que ficou muito arrependido. Ele ficou, eu percebo que tenha sido jogo dele, mas dela, ela queria realmente beijar o Marco. E estou muito sentido com a Cátia e não tenho tempo de falar com a Cátia quando a Cátia sair do programa. Ok, vamos ver amanhã se o Marco te diz sim, quero casar contigo. Ou se começa a rir comigo outra vez, eu vou ficar sem graça. Ok, obrigado, Susana. Obrigada, eu.